Eu tive várias aulas, professores de banca do banco, até para o
Eles não se ligam muito tempo, né? Essas coisas de lembrança, pra eles é o dia a dia. É o lugar pra gente é muito importante. A mulher é mais romântica. É mais romântica. A mulher é mais romântica. O homem não. O homem é muito direto, mais intelectual. Ele não tem esse sentido. O sonho de toda mulher é ser
sem engordar. Quando muito obsessivas com o corpo, a gente se cobra demais. Eu acho que até um certo exagero. Também a gente se cobra demais. Por experiência em consultório, os homens não reclamam tanto em alguns detalhes. Eu quero distinguir que é no limite da mulher. Quando o homem é
né? Então, se for Portugal, são maravilhosas. Eu admiro. Eu conheço, né? Ah, eu conheço também. Eu tenho uma amiga, você sabe, eu não sou uma amiga, eu sou uma amiga. Ela sempre tem uma gordinha. Muito bem, uma gordinha, muito sexy. E não tem homem que não coma na mão dela. Tudo bom que a gente vê assim. Então, os tamanhos,
a mulher que não malha, a mulher que não domina, não escolhe. Ele escolhe a mulher que tem o mesmo tipo dele. Como assim? Eu não sei se você está fazendo isso.